todos bem-vindos ao canal Churrasco em Casa, hein? Hoje aqui, com a graça do nosso Deus Celestial, né, nosso Pai amado, estamos aqui de novo para fazer mais um churrasquinho para vocês. Quero mandar um abraço de A a Z para todos inscritos do canal Churrasco em Casa. Se você não for inscrito no canal Churrasco em Casa, se inscreva no canal, dá uma forcinha aqui, porque é de grande importância, tá? E sejam todos bem-vindos para o canal caseiro, canal rústico, sem frescura. A gente faz churrasco de chinelo, de bermuda e debaixo do quintal, beleza? Chega de papo, vamos fazer logo esse vídeo para vocês aí. Beleza? Beleza, Naninha? Debaixo do quintal? Onde que é? Debaixo do quintal? Meu irmão fica só confundindo o pai. Galera, hoje eu vou fazer pra vocês um assado de tira, cortado pra espetinho, e uns espetinhos aqui pra me estrear a minha nova churrasqueira aqui, tá? Que aqui eu quero fazer vários assados aqui pra vocês, tá? Então hoje é a primeira vez que eu tô fazendo aqui, então eu vou inaugurar ela, entendeu? Então a gente vai mostrar aqui. Ó, vou pôr aqui como sempre faço, ó. Entendeu? Coloca um pouquinho de óleo, tá? Colocou o óleo aqui. Certo? Aí eu vou acender a churrasqueira aqui. A vantagem dessa churrasqueira aqui, galera, olha que vocês podem ver, a vantagem dela é que ela gasta pouco carvão, entendeu? O tempo que tá caro o carvão tá caro pra caramba, então uma churrasqueirinha aí com uma economia de carvão é bom, hein? Já acendeu, já vou pôr outro fósforo aqui. Aí, ó, tá queimando meu dedo aqui, danando. Pera aí. Ei, Jesus amado. Oi, que pé. Beleza? Aí, ó. Tá aqui, ó. Usei 3 palitos, 4 palitos, tá bom? Se tivesse usado esquerdo, tinha acendido rápido. Beleza? Daqui a pouco a gente tá de volta. Vamos deixar fazer o braseiro aqui, tá? A vantagem dessa churrasqueira aqui abaixo é na economicidade do carvão, tá? E depois a gente vai mostrar o assado. Hoje vai ser, ó, já tá pegando fogo. Hoje vai ser o espetinho, tá? Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês aqui. E dando sequência aí mesmo, hoje é a inauguração da minha churrasqueira aqui, beleza? Pra fazer vários assados pra vocês aí, tá bom? Fiquem todos com Deus, daqui a pouco ele tá de volta aí pra experimentar esse danado aí. Aí, pessoal, estamos de volta aqui pra estrear a churrasqueira. Teve uma falha aí que o senhor Renatinho cometeu, que não tem um dia que eu não faço uma coisa atrapalhada, né? Eu acabei não queimando a churrasqueira aqui pra dar aquele tempo de queimar a tinta ali, né? Aí tive que deixar aqui com lenha aqui para acabar queimando, aí acabou queimando, entendeu? E agora a gente vai levar a carne aqui para a churrasqueira, tá? Hoje aqui eu fui lá no açougue, já comprei temperado porque hoje eu não quero trabalho, hoje eu quero fazer as coisas tudo simples, hoje eu quero negociar brincadeira de criança, como é bom, né? Então é brincadeira de criança, vou estrear minha churrasqueira aqui e logo logo a gente vai fazer nossas pegadas lá no quintal, tá? Ó, eu juntei aqui, ó, um espetinho de frango, né, já temperado do açougue, tá? Beleza? Ó o chiadinho. Eu tenho aqui a costelinha do acém, geralmente daqui onde que tira o assado de tira, certo? Uma costelinha do acém que dá pra você fazer na sua casa aí, esse espetinho aqui que vai agradar um monte de gente também. Ó o chiado, tá bom? E tem o espetinho normal, tá? Aí que você pode fazer. Essa churrasqueira aqui é bom, pessoal? Vocês podem levar aí pra pescaria. Você pode levar aí pra qualquer lugar, entendeu? Ó, beleza? Ó. Começa aqui, Aninha. Dá pra pôr um monte aqui, ó. Beleza? Agora é só ir trabalhando, entendeu? Agora é só virando, né? Contando uma piada, contando uma mentira. E aí experimentar essa receita aí, beleza? Tá bom? Aí daqui a pouquinho a gente vai mostrar o resultado pra vocês aí. E hoje tem um convidado especial pra fazer o teste da carne aqui, meu amigo Pé Rachado. Daqui a pouco ele tá aqui, ele vai experimentar e ele vai falar se vai ficar bom ou não, beleza? Daqui a pouco nós estamos de volta, beleza? Vai falar só beleza, hein? É.
Olá, amigos. Chegamos a hora de nós finalizar a nossa inauguração da nossa churrasqueira. Temos improvisto aí que eu fiz uma atrapalhada, né? Mas quando você pegar uma churrasqueira dessa, você esquema ela primeiro, tá? Queima pra tirar a tinta aí, né, Clodoaldo? Isso. Meu amigo vai experimentar pra ver se a carne tá com gosto de tinta. Vê pelo amor de Deus, pessoal. Cheguei aqui, pessoal. Cheguei aqui. Mas não é pra rebolar, não. Ah, eu tô rebola, conga, conga. Conga, conga, conga. Vamos mostrar pessoal, como que é o churrasco caseiro. Fala aí. Vocês não fazem isso que o Renato fez, não. Essas mais que ele comprou novinhas, só que ele não queimou ela antes de começar a fazer o primeiro churrasco. Porque tem que tirar o cheiro da tinta. Mas como deu tudo certo aqui, aí ó pessoal, agora vamos experimentar aqui. Entendeu? Ó, aí galera, ó como que ficou. Entendeu? Olha ela só. É bastante de utilidade aí pra você fazer aí, levar no camp. Né? Olha, levar aqui, aí, ó. Tô olha aqui, ó. Olha aqui, galera. Levar no camp. Olha aqui, ela vai aqui, eu e eu. Fazer no seu quintal aí, né, Clodoaldo? Né? Se você não tem espaço pra você fazer, você tem um cantinho aí no seu quintal, um corredor, entendeu? Churrasqueira ideal pra você fazer seu churrasco, entendeu? Não é desculpa, né, Clodoaldo? Pra você não deixar de fazer seu churrasco, tá? Entendeu? Churrasco você faz em qualquer lugar. Churrasco você tá com vontade, faz qualquer lugar. Se tem um cantinho ou não, você pode fazer, pessoal. Pode fazer, entendeu? Nem se for um cantinho ali com um pedacinho de tijolo aí, né, Renato? Tem aqui, ó. Tijolo aí, aqui é do chicão aqui, pessoal. Aí, ó. Chicão, entendeu? Beleza? Boa. Tá aqui, pessoal, mais um churrasco do canal Churrasco em Casa, tá? Peraí, no começo, apenas experimentar aqui. Se você não for inscrito no canal Churrasco em Casa, se inscreva aí, dá um like aí, que é de grande importância, entendeu? E agora a gente vai experimentar aqui o danado, hein? Beleza? Fiquem todos com Deus. Ó. Beijo. Não, rapaz, vai experimentar, não pode fazer foto. Experimentando, não. Aí dá delícia, velho. Calma, tá nervoso. Ó. Beleza, pessoal? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo aí. Dá um like, se inscreva no canal Churrasco em Casa. Comente esse vídeo aí e fala a cidade que vocês são aí, tá? Que é de grande importância pra nós aí, tá? É isso aí, pessoal. Manda um like pra nós aí. Um beijo no coração de todos vocês aí. Até o próximo vídeo. Isso, pessoal.